Gente, o problema desta jurema dos antigos, que o meu amigo Thaí me ensinou, que eu conheci o Thaí pela internet esses dias, através de um vídeo, fiquei muito feliz de conhecer a pessoa dele, é um juremeiro dos antigos, me ensinou a fazer essa jurema, ela tem uma cor diferente, ó, por causa do açúcar mascavo. Agora, o problema dessa jurema, ela é muito gostosa. O problema é que você quer tomar toda hora, porque é uma bebida doce, não é aquela jurema amarga. Por mais jurema que você coloca aí, como você coloca açúcar, tem a casquinha de limão, né? Então, ó, uma maravilha. Vou lá ver se minha esposa quer um pouquinho. Ó. Essa jurema é muito espiritual. Essa jurema aqui para mim é somente para aquelas pessoas que realmente vão seguir o caminho da jurema, né? Que vão seguir a trilha da jurema, vão estar sempre comungando com a jurema, porque é uma jurema muito suave. Aquelas pessoas que procuram psicodelia, experiências fortes, como diz o Thaí, né? Hoje a cabeça das pessoas está muito empilhada. Então a gente está precisando de ideia. Só tem medicina forte, forte. Antigamente, né, principalmente na cabeça dos índios, né, não precisava de medicinas fortes, né, porque o índio estava num outro ambiente, numa outra relação com a natureza, né. Então essa jurema é uma jurema muito suave, totalmente voltada para o espiritual. Não tem nada de psicodelia, né? É uma coisa linda mesmo. Isso aqui para você conectar com seus guias, para você conectar com a espiritualidade, se abrir os caminhos espirituais, as portas, como diz o pajé Bertinho dos Trucar, ela abre as portas, né, para você, para a espiritualidade. Então é a jurema com açúcar mascavo, água, açúcar mascavo, casca de raiz de jurema e umas raspas de limão. É uma receita que eu vou te falar, né? E ela vira um refrigerante, né? Ela vai, fica aqui no escuro. Tava ali no escuro, né? Mas eu já tirei para tomar. Ela vai virando um probiótico, que ela vai fermentando, chama fermentação selvagem. Olhem na internet para vocês verem, fermentação selvagem. E ela vai fermentando e vai dando um gás aqui e ela fica parecendo um refrigerante, um tipo de refrigerante, né? Então perto daquelas juremas amargas que a gente toma, essa jurema aqui é bem gostosinha de tomar. E muito espiritualizada, muito espiritual essa aqui. Isso aí, gente. Um abraço para vocês, ó. Quem tá no caminho da jurema, tá no caminho da jurema. Isso aí.